Fala, povo! Hoje nós vamos a mais um tutorial da Godot e hoje eu vou falar sobre animação de textura. Imagine que nós temos uma textura como essa daqui, com 16 frames. Eu estou usando essa textura como base aqui para nós podermos ter uma visualização na hora de produzir o shader. É uma textura que você pode achar facilmente na internet. Só procurar anime de textura e você pode ter seus exemplos básicos. Como podem ver aqui o conceito. Basicamente, se vocês têm sua textura aqui, o sistema de coordenadas ele funciona assim: o ponto extremo à esquerda, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1. Todo o sistema de textura trabalha por unidades. A textura inteira, independente dela ser 512, 1024 ou qualquer outra resolução, é sempre 1. Então, se eu tenho essa textura aqui de 16 frames, onde eu tenho 4 frames no eixo X e 4 frames no Y, obviamente eu vou dividir isso aqui em 4 pedacinhos. Se eu tenho 1 e divido ele por 4, eu tenho aqui 0,25, 0,5, 0,75 e a mesma coisa se repete no eixo Y. E assim nós temos como dividir nossa textura. Ao invés de eu usar um valor inteiro, eu simplesmente vou usar um quarto desse valor, que é 0,25. Aí como isso fica dentro da Godot? Eu já deixei separado esses arquivos, um plano e o nosso sistema de tiles, nossa textura, só para jogar na pasta do projeto aqui. Criei um mesh extense. Esse plano já está com uma coordenada certinha. O V dele já está definido. Agora nós vamos importar a textura. Sempre no 3D, seleciono ela, fino patch, fix border alpha. Pode deixar marcado, mas não vai influenciar como ela é uma textura opaca. Repeat nem sempre é necessário. A pré-visualização não ficou bonita aqui, mas a textura veio na íntegra. Agora precisamos de um material, o shader material.
Edito ele. Eu vou definir ele só para nossa visualização de teste aqui. Agora aqui eu vou criar um shader graph. Aqui no Fragment, nós adicionamos a nossa textura. Dou um nome para ela. É sempre bom vocês nomearem suas texturas, não usar o nome padrão. Como eu falei, ela foi importada na íntegra, só a visualização que não está 100%. O importante para nós aqui é que haja a entrada das coordenadas UV, que vão sair para visualização. Está pronto a parte do fragment. Agora, quando nós trabalhamos no vertex, repararam que essa aba está na frente do fragment. Quando nós usamos a saída UV aqui do vertex, ela vai ser direcionada direto para o fragment. E o input aqui são os valores originais da malha, que está com as coordenadas certinhas de UV. Se nós jogarmos aqui, não vai acontecer nada, que esse é o padrão. Usar a mesma UV da malha na saída. Estão lembrados aqui no MyPaint. Que eu mencionei que a nossa textura é 1/4 da textura total, que é um daqueles fragmentinhos. Então é 0,25. Vou adicionar aqui. Eu poderia vir aqui 4, 4, esse vetor aqui embaixo, x4, y4, o z é desnecessário para a textura. Eu vou dividir pelo valor padrão que entra na textura. Como podem ver, eu peguei só um pedacinho dela. Vocês podem usar o divisão. Eu não sei se tem tanta importância isso na GPU, quando nós trabalhamos com shaders, mas no geral, em programação, a operação mais rápida é a multiplicação. Então, ao invés de eu dividir por 4, eu multiplico por 0,25. Na dúvida, eu uso a multiplicação, já que eu não sei se isso vai influenciar na GPU. E agora vocês sabem que nós podemos influenciar no sistema de coordenadas aqui da nossa UV. Eu posso alterar isso pelo shader. Se eu quiser que esse vetor seja animado, a primeira coisa a fazer é inserir a variável de tempo aqui dentro. Essa variável é uma escalar, então eu tenho que transformar primeiro esse escalar num vetor. E adicionar isso ao produto final ali. Já começou a animar. O importante para nós é que esse valor,
ele venha certinho para animação, não venha liso como está acontecendo aqui. Tem que ser uma transição dura para ele mostrar frame a frame. Antes de eu transformar essa escalar do tempo em um vetor, eu vou trabalhar nesse número que ele está enviando aqui. Tem uma função importante aqui nos operadores, chamada de mod. Essa função ela me dá o resto de uma divisão qualquer. Aqui eu vou usar o inteiro, 4 de 4 frames. Não aconteceu nada ainda, mas ele já tem uma alteração rolando aqui na matemática. O próximo aqui vai ser inserir uma função para arredondar o valor retornado de 1 a 4. Porque ele está voltando 1.2, 1.3, 1.4 e assim vai. Um escalar function. Essa função floor, ela me arredonda um valor sempre puxando para baixo. Aí perguntam-se por que que ele está no zero? Vocês lembram que nossa textura estava com um repeat e que o valor de uma textura inteira, uma unidade, é sempre 1. Esse nosso mecanismo está pegando sempre a partir daqui um inteiro que vai de 0 a 3. Como 1 vai ser sempre um inteiro, 2 vai ser um inteiro, passando para a função mod aqui, ele vai retornar no, na coordenada 0, vai sempre estar dando voltas na textura. Não parece que está animando, mas ele está dando voltas. Para resolver isso, vamos escalar o operator de novo. E vou pegar aquele valor e normalizar ele para que ele pegue sempre 0,25 do tamanho da textura, não o inteiro. Aí a nossa animação está rodando no nosso eixo X. A cada segundo ele vai trocar esse frame. Mas e os outros, se você pergunta, né? Agora nós vamos fazer isso para o Y. Vocês separam que quando eu tenho quatro quadradinhos aqui na horizontal, que é o X, eu tenho que passar esses quatro primeiro para depois ir para o Y. Então, a gente pode dizer que o Y ele é quatro vezes mais lento para rodar do que o X. Aí o que a gente faz aqui? Primeiro passo é replicar essa lógica aqui. Vou desmembrar aqui. Vocês vejam que já está funcionando. Mas como eu mencionei, ele tem que ser quatro vezes mais lento. Voltando aqui no nosso processo.
lembrados que basta multiplicar por 0,25 para dividir por 4. E agora o intervalo do y ficou maior. Para quem ainda não entendeu, o que eu estou fazendo aqui são adicionar valores às coordenadas atuais de textura a partir do tempo. Então, quando eu trabalho com o x e o y, como o y está 4 vezes mais lento, que corresponde a 4 unidades do x que ele tem que percorrer antes de pular para o y, tenho lá 0,25, depois vai para 0,5. Mesma coisa vai acontecer com o y, só que há uma divisão ali que faz ele ser 4 vezes mais lento. Aí eu vou caminhando no meu pedaço de textura. Agora nós podemos jogar o x aqui na nossa fórmula. E a animação começa. Obviamente vocês não vão animar um frame por segundo. Nós precisamos aqui de uma outra variável vou chamar de speed, vai definir a velocidade do nosso frame. Eu vou jogar aqui 20 frames por segundo. Como é que eu insiro isso no sistema? Novamente, um operador para escalar. O valor que eu vou multiplicar aqui é o 20, a entrada aqui é o tempo. Poderia digitar o valor direto aqui, mas é bom sempre você colocar uma variável para que ele fique editável fora da edição do shader, mesmo porque você precisa reaproveitar isso aqui mais adiante. Opa, eu estou adicionando. Aí nós vamos pegar esse valor, multiplicar pelo tempo e jogar naquela mesma linha. 2 frames por segundo, 4 frames por segundo, 8 frames por segundo. Uma animação lisa, nem sempre é necessária. E aí está o nosso shader animado. Obviamente, se tiver uma textura maior, você vai ter que mexer nesses valores. Ao invés de 4 aqui, vai ser o número de divisões que você vai ter na textura. E ao invés de 0,25, vai ser a unidade dividida pelo número de divisões. É isso e até a próxima.